Dica de receita prática, rápida e deliciosa para quando bater aquela vontade de doce. O amado, aclamado e sempre bem-vindo brigadeiro de café. Para essa receita, nós vamos utilizar 2 scoops de Brainstorm Coffee, 3 scoops de Carbolift, que é 100% palatinose, tem baixo índice glicêmico e dá muita energia, 200 ml de leite e só. O preparo é muito simples, é só misturar todos os ingredientes em uma panela e levar ao fogo. Cozinhar em fogo médio até que fique nessa textura. E está pronto! Para finalizar, eu vou polvilhar um pouco de Brainstorm Coffee. O sabor do Brainstorm Coffee realmente dá um toque especial em tudo. Curta esse vídeo, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações com novas receitas. Até a próxima!